Fala, baiqueiro, beleza? E aí, como é que você tá? Pedalando muito? Espero que sim. Vou passando aqui para dar uma dica rápida para vocês de coroa única que a gente usa na bicicleta. Essa daqui é uma coroa de 32 dentes e eu também estou usando uma coroa de 32 dentes. O que aconteceu com minha bicicleta? Ela começou a estalar depois que eu fiz um serviço nela de troca de corrente. Vou deixar o card aqui em cima para vocês se interarem do assunto aí. E aí o que é que eu sentia? Quando eu fazia muita força em pé na bicicleta, ela estalava, mas estalava demais mesmo, parecia que estava quebrando alguma coisa. E aí é um estalo que você não tem certeza de onde que é. Ele é muito parecido com um estalo de movimento central, às vezes um estalo de canote aqui sem lubrificação, ou então às vezes um estalo de um cassete, porque o quadro de alumínio, ele ele pode estalar aqui em cima e você acha que o barulho é aqui embaixo. Às vezes ele estala aqui na frente e você acha que o barulho é aqui embaixo. Então, assim, ele dissipa muito os estalos. E como eu troquei a corrente recentemente, eu tirei uma corrente de uma relação de 3.000 quilômetros e coloquei uma corrente nova, começou a acontecer isso. Só para vocês se situarem, aqui no cassete, às vezes quando a gente faz essa substituição, a gente põe a corrente nova, a corrente fica pulando. E não aconteceu isso comigo, a corrente não ficou pulando. Tá, mas como que eu resolvi esses estalos? Eu vou virar a câmera aqui e vou estar explicando para vocês, primeiro de uma forma didática e depois de uma forma prática. Bom, vamos lá, só para ilustrar para vocês o que acontece quando a gente usa a relação por muito tempo. Ela vai criando uns calos aqui na coroa da bicicleta. Vocês estão vendo aqui que tem tipo um calo, só que bem pequenininho. Bem pequenininho o calo. Tá vendo? Ela não tá 100% redondinha como é para ser. Ela tem tipo um calinho aqui assim, ó. Conseguiram ver? Aqui eu consegui exemplificar com desenho. Ela tem um calo. O que que a gente faz para acabar com os estalos da relação? A gente pega uma lima, essas limas de motosserra, tá vendo? Ela é redonda. E você passa aqui na coroa e elimina esses calos. Essa é uma forma de consertar uma coroa que você já tem. A outra forma que o pessoal mais faz é substituir a coroa. Pega e compra a coroa nova. Tá. Mas se você tem uma coroa de boa qualidade, que você acredita que ela tem potencial ainda para ir para frente, e esse é o único defeito dela, você pode fazer aqui a usinagem. Tem muita gente que faz, inclusive no cassete. Quando a corrente começa a pular, ela começa a pular por causa disso aqui, ó, do desgaste. Que a corrente vai gastando, aí a corrente trabalha aqui em cima, ó, nessa parte de cima. E quando você põe a corrente nova, ela fica aqui em cima com o elo. Então o que você precisa fazer é desgastar aqui para ela conseguir encaixar aqui dentro de novo. Ela vai encaixar e vai ficar redondinha. Então se você tem certeza que o único defeito da sua coroa é esse, você pode estar fazendo essa, vamos dizer assim, essa usinagem, né? Essa usinagem na coroa. Tá? Você vê aqui perfeitamente, ó, que a coroa ela tem um calo ali, ó. Beleza? O que a gente faz é deixar retinho. Vou fazer um aqui e já volto. Eu fiz aqui num dente aqui da coroa e vocês podem perceber que ela ficou mais redondinha, ó, comparando com a casa vizinha aqui, ó, com o dente vizinho aqui, ó. Essa daqui tá mais redondinha. Então isso faz a corrente encaixar melhor, acabando com os estalos aí da relação. Beleza? Funcionou para mim. Eu tô usando a coroa aqui, ó. Eu tô usando a coroa com esse reparo. Deixa eu focar aqui. Com esse reparo. Ela tá toda suja já, porque eu já rodei uns 300 quilômetros já. Então eu tenho certeza que funcionou. Essa coroa aqui, ela é melhor do que essa, tá? Eu usei essa aqui só para exemplo. Essa Snail, ela é pior do que a Decas. Se você puder comprar, você compra a Decas. O que aconteceu com essa coroa aqui? Ela, além de ter esse desgaste, ela ocasionou, ela amassou esse dente aqui, ó.
Então ela acabou estufando assim para os lados, ó. E isso acaba segurando a corrente. Ela fica mais resistente para rodar aqui nos dentes da coroa. Então a coroa ela não fica perfeita, a corrente não fica livre em cima dessa coroa, vamos dizer assim. Então eu tive que tirar essa coroa por causa disso, porque ela amassou. Ela não estava instalando, eu tive que tirar por causa da baixa qualidade mesmo, que o alumínio dela é mais mole e, apesar de ser a mesma numeração, alumínio 7076, eu tive que estar tirando ela porque a corrente não estava girando mais livre no pé de vela. A corrente agarrava aqui embaixo e puxava a corrente para cima um pouquinho. Então eu tive que botar a coroa nova. Essa coroa nova aqui da Decas, ela ocasionou esse desgastamento aqui, ó, esse desgaste no dente. E ela não estufou. Então eu pude fazer esse reparo. Então você tem que ver o seu caso aí, se isso se aplica. No meu caso, eu botei a corrente nova, começou a instalar depois de uns 2 pedais, tá? Depois de uns 2 pedais começou a instalar. Eu vim, fiz esse reparo, eu não sabia que era. Funcionou para mim, eu imaginei que era, então eu fiz, funcionou para mim. E eu tô passando esse conhecimento para vocês, tá bom? Se vocês verem aqui, ó, é uma coroa que tá perfeita. Ela não tem salto de dente nenhum, é uma coroa que nunca caiu corrente, nada. Perfeito, só tinha um leve desgaste. E o que eu fiz nessa coroa da Decas foi remover esse calo que tinha, beleza? Fica aí a dica, eu espero que funcione para vocês. Se você vê que não tem necessidade de trocar a coroa, essa aqui eu precisei trocar, ela tinha uns 300, 400 km, já ocasionou isso, ou seja, um alumínio de baixa qualidade. Essa coroa aqui tem quase 3.000 da Decas, tem quase 3.000, então eu sei que é um alumínio de boa qualidade, que o estalo começou porque eu coloquei uma corrente nova, tá bom? Então deixa seu joinha, se inscreve no canal e deixa aqui embaixo o comentário se você gostou do vídeo ou sugestão pro próximo vídeo. A única coisa que a gente usou foi esse limatão aqui de motosserra, tá? E outra coisa, eu não desmontei a coroa, eu passei por aqui mesmo, o limatão, tá? Você vai rodando assim, vai fazendo o serviço. Geralmente o desgaste é aqui na parte de trás, tá? Onde é que faz força, o desgaste é nessa parte de trás do elo. Tá bom? O desgaste é sempre aqui na parte de trás. Aqui na frente nunca tem desgaste, não. Você vai pegar a sua coroa aí e você vai ver, tá? Um grande abraço, fique com Deus e até o próximo vídeo.